Fala aí, galera! Pei, vem monstro, vídeo novo se iniciando. Nesse vídeo aqui eu quero falar sobre um desafio, o máximo de flexão em 1 minuto. Fiz esse desafio, tá aí no canal, para quem não assistiu, vou estar deixando o link na descrição. Fiz 50 flexão e desafiei o Dark, ele fez lá no canal. Caso vocês querem saber quantas repetições ele fez, o link está na descrição. E ele desafiou o Ricardo Calistenia, ele fez o vídeo. Cara, sério, eu fiquei impressionado a quantidade de flexão que ele fez em 1 minuto. Galera, dá uma olhadinha nesse vídeo. E se você não conhece o trabalho do Ricardo Calistenia, vou estar deixando o link na descrição, acompanhe lá. Cara, ele é um cara referência aí na calistenia. Admiro ele demais. Acompanho ele desde quando ele tinha 3 mil inscritos. Vi um vídeo que foi recomendado pelo YouTube e tô acompanhando até hoje. Tá gravando já? Tá gravando? Tu que Tá tinha botado pra gravar. Não, eu corro. Vai bloquear o celular, irmão. Ó, Luquinha, conta aí todo mundo. É porque tá no modo de... Eu tô com um de energia pra não descarregar. Vai, fica apertando. Fica clicando na tela, fica clicando na tela. Deixa eu pegar a música. Meu Deus, é muito viados. O cara é homossexual, cara. Esse... Quer? Bora. Cuida. Vai. Preparou. Vamos lá, rapazão. Um, dois, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, Bora, foi. Pode nem parar assim. A gente cansou de cantar. A gente cansou de contar, galera. Aí ele teve que parar, porque senão. Deu mensagem. E aí? Olha o pump. Caraca, cansei também, ó. 80, rapaz. 80 e 1 minuto, né? Caraca. 80, né? 80. O que tu achou? Foi bravo, bom? Bravo, foi brabo. E aí, Lorinho, o que tu achou? Tu vai fazer... Eu não dou opiniões. Tu vai fazer... Mentira, tava brabo, porra. Tu vai fazer quanto em 1 minuto? Vamos saber, né, rapaziada? É, tu nem. Bora, bora. Quem vai agora? Tu, Luquinha.